E aí galera, beleza? Vou ensinar aqui pra vocês agora dois. Hoje é tutorial. Um é como instalar o Windows XP no seu celular e outro é como modificar sua boot NME. O que é boot NME? Vou falar o segundo tutorial, vai ser o primeiro, né? O que é boot NME? Aquela animaçãozinha que você liga. Também a gente vai mudar o shutdown. O que é shutdown? Shutdown, a animação de desligar. Então vamos parar de enrolação. Então vamos lá, vamos arrepiar nisso. E antes de tudo isso, você precisa ter root no seu celular. Não se esqueça, mas fique tranquilo. No nosso canal tem um tutorial lá. Acho que foi na aula passada, né? Que a gente ensinou como fazer root no Galaxy Y2 GTS6313T com TV, que é esse aí que eu tô gravando. Então, vamos parar de enrolação, vamos ver o bicho funcionar. Esperem só um pouquinho. Aqui. Vocês precisam de root, lembrando. Vocês precisam de root. Root é obrigatório. Não interessa, né? Tem que ter root. Bom, tem esses dois arquivinhos aqui, ó. Vocês estão vendo, ó? Boot Samsung Logotip e Boot Samsung QNG. Então, esses aqui são os que fazem ligar. Se você trocar, você baixa lá no 4Shared. Vou deixar o link da pesquisa do 4Shared, né? Na descrição. Então, dos dois, né? Que é dos três, na verdade. Então, esses dois aqui são como são na hora que você liga o seu smartphone. Esse aqui é aquela telinha que aparece Samsung piscando, né? Então vamos lá. Ó, o boot logotip é o Samsung piscando. Então, ó, vocês vão em vídeos, showdown. Esse aqui, ó, é a tela de desligar, né? Dá pra você trocar, você procurar lá no 4Shared. Então, esse tutorial agora acabou. Mas a gente vai para outro tutorial. Que agora, ó, esperem um pouquinho que ele tá um pouco lento. Vocês vão aqui, ó. Cadê? Esperem só um pouquinho. Bom, agora para instalar o XP no seu celular, você não precisa de root. Root aqui você não precisa, né? Se instalar o 95, ó, o XP tá aqui, ó. Baixando ainda, 54, vai demorar muito. Vocês abrem aqui, ó, o aplicativo chamado Bosch. Vocês abrem, ó, que tá em verdinho, ó. Vocês abrem. Olha lá, tipo uma CPU. Ele abre esses negócios, tudo, e vai iniciar. Talvez ele não inicie agora, né? Porque eu acho que ele é um filho da mãe. Iniciou. Espere um pouquinho, né? Eu vou fazer outro tutorial. Tutorial não. Um vídeo dele funcionando aqui com o Windows 95, né? Mas esse aqui é o vídeo da base, né? Quando eu ligar aqui o Windows, eu vou mostrar como que se faz. Se bobear, vou deixar o link dele aqui pra vocês arrumarem. Então deixa ele iniciar, ó. Não precisa apertar F12. Ele já vai dar o start no Windows 95 direto. Só vocês esperarem, que ele demora um pouco mesmo pra dar essa boot. Olha, lembrando, para você clicar em botões, ó, vamos lembrar um pouquinho aí, vocês que viram já o tutorial como instalar o Windows XP no Windows 95, botão volume mais, volume menos, volume mais é para clicar, né, para clicar no ícone, volume menos, segundo botão do mouse, botão esquerdo, botão 1, que é o botão clique, e o botão 2, que é o botão opção. E a tecla de voltar fica como enter, tá bom? E o seu touchscreen fica como
cursor do mouse, movimentar do mouse, como se você estivesse movimentando o mouse no seu computador. Ele demora mesmo para iniciar, né? Tem Windows 95, não é pesado, ele é bem leve. O HD dele é pequenininho, vocês vão ver agora. Pode demorar um pouquinho mais, né? Que o filho da mãe, quando eu quero fazer um negócio, ele demora só para ficar com raiva, mas eu não tô com raiva dele, não. Espera, o Windows 95 é bem antigo. Ah, e lembrando, você não pode ter acesso à internet nele. Se você tiver algum driver, algum negócio que pode acessar a internet, sei lá, um tipo de adaptador que conecta na micro USB do seu celular, que vai ter a network da sua casa, você faz esse procedimento, mas eu prefiro não botar nada nele aqui. Então, talvez na próxima videoaula eu possa mostrar como instalar como instalar o Windows XP no seu celular. Bom, já que ele tá demorando, né, não vai dar pra mostrar ele em ação, mas mais um vídeo que eu vou fazer, talvez, pode ser hoje, né, eu vou fazer um vídeo. Então, vamos lá para o que interessa. Tecla Homer. Vocês abrirem aqui. Aí, vibrou. Esperem um pouquinho. Esperem um pouquinho mais que ele vai abrir os arquivos, né? Não, vou ir logo na Homer. Vocês põem em Homer, ó. Ó, peraí. Aqui, ó. Gerência de aplicações. Meus arquivos, né? Nem a gerência de aplicações, é meus arquivos. Vocês clicam aqui, volta, meu SD card está formatado. Vocês vão aqui, ó, 10 itens. No, ó, essa pasta aqui, que é? Você clica nela. Aqui, você clica nela. Aí tem CIMG. Esse CIMG é o Windows 95, tá bom? Então, eu vou deixar, eu vou descompactar esse negócio e vou deixar na descrição. Então, falou galera, tomara que vocês tenham gostado do vídeo, dá um curte aí, inscreva no canal aí, que tá com novo nome, hein? A gente trocou o nome, agora o nome do canal é Vaso, é Vaso, videoaula sobre sistema operacionais. E lembrando que isso aqui é só uma brincadeira. É só uma brincadeira aqui, né? Vocês que gostam, né, de mexer com as coisas, vai ajudar muito. Então, esse é o tutorial aí de hoje. Tomara que vocês tenham gostado. Então, falou! Dá um curtir aí no vídeo. Falou! Pera aí.